conversa com meu povo. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, com frequência acontecem perguntas a respeito da liturgia, como todos poderão perceber na segunda parte do programa de hoje. E há poucos dias o Papa Francisco se encontrou numa Semana Nacional de Liturgia da França e as palavras dele repercutiram muito. E eu quero trazer-lhes aqui algumas dessas afirmações bonitas do Papa Francisco. Porque com o Concílio Vaticano II aconteceu a chamada Reforma da Liturgia. Reforma da liturgia que fez com que se realizasse uma revisão do rito romano da celebração da Santa Missa, com frutos magníficos, muito bonitos. Foi o Papa Paulo VI, o Beato Papa Paulo VI, que empreendeu esse trabalho da reforma da liturgia. E foi muito bem sucedido. Passados alguns anos, o Papa Bento XVI permitiu que grupos desejosos de manter a prática litúrgica anterior, também de muitos séculos, mas que tinha sido assumida pela Igreja no Ocidente, especialmente do Concílio de Trento para cá, como única forma de celebração, o que foi uma sabedoria muito importante na época, porque havia uma grande dispersão, então chamado Missal de São Pio V, fez um bem imenso, santificou tantas e tantas pessoas, o que não significa que a Igreja não possa ter outras riquezas litúrgicas. E a reforma litúrgica feita pelo Concílio Vaticano II recuperou muitos elementos dos primeiros séculos das fontes da liturgia da Igreja Católica. O Papa Francisco observou que o Concílio Vaticano II e a reforma litúrgica não são eventos separados, são ligados um com o outro. Coisas que não floresceram repetidamente, primeira parte do século XX, teve o chamado movimento litúrgico ao lado do movimento bíblico. Então, tudo isso foi preparado por muitos estudos, por muitos debates, por muita conversa entre as pessoas, pelas respostas dadas pelos sumos pontífices às dificuldades acontecidas durante a oração da Igreja. E aí, a necessidade surgida fez com que o Concílio Vaticano II realizasse esta reforma da liturgia. O Papa Francisco recordou São Pio X, que no início do século XX, ele reforçou a importância da música litúrgica, além de abrir a possibilidade da comunhão para as crianças. E naquela época o Papa São Pio X pedia que acontecesse pouco a pouco uma grande reforma da liturgia, coisa que ele tinha consciência que pediria um grande e longo trabalho e daria um novo esplendor à dignidade das celebrações litúrgicas. O Papa Pio XII, com a encíclica Mediator Dei, instituiu uma comissão de estudo e depois tomou decisões, atenuação do jejum eucarístico, as pessoas mais idosas, e eu me lembro disso quando era criança, o jejum eucarístico começava à meia-noite e você não podia tomar nem água, e por isso as missas eram celebradas só de manhã. Havia sacerdotes que tinham que celebrar as missas nas paróquias, às vezes 3 missas, e só podiam se alimentar depois daquelas missas. O Papa Pio XII mudou essa disciplina, eu me recordo, era criança, era bem novo quando então começou o jejum 3 horas antes da comunhão. Posteriormente, já em torno da realidade do próprio Concílio Vaticano II, o jejum eucarístico hoje é de 1 hora. Então, se você vai para a Santa Missa, saiu de sua casa e vai para a igreja até chegar a hora da comunhão, já passou 1 hora. E a medida do jejum eucarístico é muito sábia. Você já se imaginou depois de um almoço de domingo, num dia de festa, quando o povo diz assim, dá uma lombeira feia, a pessoa não tem disposição para rezar bem. E a igreja
na sua sabedoria, diz, precisa de um tempo de intervalo para você fazer bem a participação na celebração da liturgia. O Concílio Vaticano II fez amadurecer mais tarde, pensando no Papa São Pio X, pensando em Pio XII. Que coisa bonita! O Concílio Vaticano II fez com que viesse à tona a constituição da Sagrada Liturgia, chamada Sacrosanctum Concilium, cujas linhas de reforma geral correspondiam às necessidades e à esperança de uma renovação. Para que, como diz a Sacrosanctum Concilium, no seu número 48, os fiéis não assistam como estranhos e mudos espectadores a este mistério de fé, mas compreendendo por meio dos ritos e das orações, participem da ação sagrada conscientemente, piamente e ativamente. E Papa Francisco disse que a direção traçada pelo concílio encontrou forma nos livros litúrgicos promulgados pelo Papa Paulo VI há quase 50 anos, universalmente em uso no rito romano. Os livros reformados pelos decretos do Concílio Vaticano II introduziram um processo que pede tempo, recepção dos fiéis, obediência prática, atuação celebrativa por aqueles que são atores na celebração litúrgica. E o próprio Paulo VI, um ano antes de sua morte, dizia aos cardeais reunidos em consistório: chegou o momento agora de deixar cair definitivamente os fermentos desagregadores, igualmente perniciosos num sentido e no outro, e aplicar integralmente os justos critérios inspiradores à reforma da liturgia no Concílio Vaticano II. E hoje ainda existe um trabalho feito nessa direção, redescobrindo os motivos das discussões realizadas com a reforma litúrgica, superando compreensões infundadas e superficiais. Não se trata de repensar a reforma, revendo as suas escolhas, mas de conhecer melhor as suas razões. Também por meio da documentação histórica, interiorizar os seus princípios, observar a disciplina que a regula. E Papa Francisco diz assim: após repassar com a memória este caminho, ele fala de um tema muito importante que serve também para nós. Uma liturgia viva para uma igreja viva. A liturgia é viva e sem a presença real do mistério de Cristo não existe vida litúrgica. Como sem o batimento cardíaco não existe vida humana, da mesma forma, sem o coração pulsante de Cristo não existe ação litúrgica. E entre os sinais visíveis do invisível mistério está o altar, sinal de Cristo pedra viva, descartada pelos homens, mas que se tornou a pedra angular do edifício espiritual em que é oferecido a Deus vivo o culto em espírito e verdade. A liturgia, disse o Papa, é vida para todo o povo da Igreja. Por sua natureza, a liturgia é um fato popular e não clerical, sendo uma ação para o povo, mas também do povo. Ainda o Papa Francisco: a Igreja em oração acolhe todos aqueles que têm o coração na escuta do Evangelho, sem descartar ninguém. São convocados pequenos e grandes, ricos e pobres, crianças e idosos, saudáveis e doentes, justos e pecadores. À imagem da multidão imensa que celebra a liturgia no Santuário do Céu, a Assembleia Litúrgica supera em Cristo todo o limite de idade, raça, língua e nação. E o Papa insiste na dimensão popular, a participação das pessoas, a liturgia que expressa também a piedade de todo o povo de Deus. Depois, o Papa disse que a liturgia é vida e não uma ideia a ser entendida. Leva, de fato, a viver uma experiência de iniciação cristã, transformadora do modo de pensar e de se comportar. A Igreja realmente viva, se formando um só ser vivo em Cristo, é portadora de vida. Ela é materna, é missionária, sai ao encontro do próximo, solicita para servir sem buscar poderes mundanos que a tornam estéril. E por fim,
O Papa recorda que não podemos esquecer que a riqueza da Igreja em oração, sendo católica, vai além do rito romano, que, mesmo sendo mais difundido, não é o único. Uma pessoa que viaja e vai, por exemplo, ao Oriente, vê outras formas de celebrar a Santa Missa. Nós temos celebrações que são, segundo o rito extraordinário, temos também na nossa arquidiocese, tivemos no Congresso Eucarístico celebrações em ritos orientais. É a riqueza da única Igreja de Jesus Cristo na sua liturgia. Eu quero trazer esse convite a todas as pessoas que me acompanham. Penso nas equipes de liturgia das nossas paróquias, penso na dimensão litúrgica de nossa arquidiocese, a importância deste modo de viver e participar bem da liturgia. Digo-lhes que eu fico muito contente. A grande maioria das celebrações litúrgicas em que nós bispos vamos estar com o povo nas paróquias e comunidades, a grande maioria dessas celebrações, nós temos que dar os parabéns às equipes de liturgia, servidores do altar, pessoas que fazem os vários serviços na liturgia. Realmente, eu posso dizer com alegria que tudo isso está sendo feito com muita dignidade e com muita sabedoria. Deus abençoe quem trabalha na liturgia em nossa arquidiocese. Querido irmão, querida irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, a Arquidiocese de Belém se prepara para a grande festa do próximo sábado. Em Ourém, do Pará, nós teremos a ordenação episcopal de Monsenhor Antônio de Assis Ribeiro, que foi escolhido pelo Papa como novo bispo auxiliar de Belém. Há uma movimentação muito grande em toda a Arquidiocese. Os sacerdotes, diáconos, o povo de Deus, todo mundo participando, todos desejosos de estarmos juntos em Ourém. Muito obrigado ao município de Ourém, ao pároco, prefeito, autoridades que estão se empenhando em preparar este grande acontecimento da ordenação episcopal. Uma semana depois, no dia 9, haverá a celebração solene da Santa Missa na Catedral da Sé de Belém para o acolhimento, a apresentação oficial do novo bispo auxiliar. Preparemos-nos bem para viver esse acontecimento dos dois finais de semana que se seguem. Perguntas que as pessoas nos enviaram. Maria de Nazaré Pereira, de Belém. Meus amigos paroquianos têm muitas dúvidas sobre a liturgia da Igreja. Como está dividido o rito da missa? Qual a função do canto, da palavra, da homilia, da comunhão, entre outros? Maria de Nazaré, a primeira parte do programa hoje foi justamente sobre a liturgia, sobre a reforma litúrgica. A Santa Missa tem, como nós costumamos dizer, duas mesas. A mesa da palavra, na qual a palavra de Deus é proclamada, ela é como que degustada através da homilia. A função da homilia é esta: você confrontar a palavra com a vida. E a segunda mesa, que é a mesa eucarística. Então nós temos os dois ritos centrais da missa: liturgia da palavra, liturgia eucarística. Temos os ritos iniciais, do início da missa até aquela oração que se chama coleta, porque reúne todas as intenções de oração, e temos os chamados ritos finais após a comunhão. Então nós temos uma moldura, um núcleo: liturgia da palavra, liturgia eucarística. Esse é o resumo da Santa Missa que a Igreja celebra. O canto, cantar, diz Santo Agostinho, santo que nós celebramos ontem, cantar é próprio de quem ama. Você manifesta através do canto a sua alegria, o seu envolvimento nos ritos da missa. Então nós cantamos os próprios ritos da Santa Missa, cantamos durante os ritos. E é claro, precisamos escolher bem os cantos para que eles correspondam aos textos litúrgicos e correspondam à natureza de cada rito. Um exemplo: o canto inicial, o canto de entrada,
ele acompanha aquele movimento de entrada. Então, ele tem que introduzir e ajudar as pessoas a se aproximarem da vivência do mistério. O salmo responsorial, que preferencialmente deve ser cantado, o salmista canta o refrão, que é bom que seja simples. Às vezes a gente encontra por aí umas melodias de salmo responsorial muito rebuscadas que o povo não repete. Depois o povo vai repetir aquele refrão e o salmista entoa as estrofes. Ali nós estamos sentados, parados, para salmodiar. Canto de aclamação ao Evangelho é para acompanhar um rito de procissão para a mesa da palavra. O canto da comunhão acompanha aquele rito. O santo deve ser sempre cantado. O aleluia, é claro que sempre cantado. Então, desta forma, os cantos têm um lugar importante dentro da celebração eucarística. E tudo chega ao seu ponto alto quando nós comungamos. Porque a palavra anuncia, o rito eucarístico realiza e a gente chega a essa plenitude que é a comunhão com Jesus no seu corpo, sangue, alma e divindade. Luísa Franco, de Belém, pergunta a utilidade da água benta. É um dos sinais mais ricos da vida da igreja. Por quê? A água benta serve para recordar a água do batismo. A água é importante para a vida das plantas, dos animais, das pessoas. A água purifica. A água é um dos símbolos bíblicos da ação do Espírito Santo. Nós sabemos, quando Jesus teve o seu lado transpassado, diz a Bíblia que saíram sangue e água. Lembrando aquele texto lá do profeta Ezequiel, que do lado do templo saíram verdadeiros rios de água viva. Então a água benta é para nós recordarmos a água do batismo, a ação do Espírito. É muito, muito rico esse simbolismo no coração da igreja. Paulo Sérgio de Marituba faz uma pergunta que já veio recentemente da parte de outra pessoa. O tema do Círio deste ano e por que a bandeira do Pará no cartaz? O tema do Círio foi escolhido em função da Assembleia Arquidiocesana de Pastoral, cujo tema é a evangelização, graça, anúncio, responsabilidade, missão da igreja que é evangelizar. Então, nós tomamos uma expressão do Beato Papa Paulo VI, Maria Estrela da Evangelização. A agência que preparou o cartaz teve, a meu ver, uma ideia muito boa. Na bandeira do Brasil, aquela estrela que está do lado de cima do Ordem e Progresso, ela representa o Pará, aquela estrela solitária. Cada uma das estrelas representa uma unidade da Federação do Brasil. E tiveram essa ideia, valorizando a estrela que está na bandeira do Pará e Maria, estrela da evangelização. Para nós, aqui no Pará, Maria é a estrela mais importante, porque toda a devoção mariana, ela se expressa com muita força na vida do nosso povo. Clélia Ribeiro, de Belém. Toda vez que participo de uma missa, devo comungar? É claro que o ideal é que a pessoa comungue. Se ela não está em condições porque precisa se reconciliar com Deus, então deve procurar primeiro um outro sacramento, que é o da penitência. Preparar-se bem. O ideal é que eu comungue em todas as missas das quais eu participo. Esse é o ideal. Se a pessoa tem alguma circunstância que lhe impede, não deve deixar de ir à missa, mas procurar a participação naquilo que lhe é possível. Marília Caetano, de Belém. A TV Nazaré está com dificuldades para manter seus projetos. É verdade? Sim, é verdade. A Fundação Nazaré de Comunicação está buscando, porque a crise bateu também à nossa porta, buscando todos os meios, e o meio mais adequado seria que cada cristão católico desse a sua contribuição. Um pouquinho de cada um. Se nós fizéssemos este esforço, nós manteríamos plenamente os nossos meios de comunicação, TV, rádio, jornal, portal de internet, tudo isso. Portanto, eu renovo o meu apelo
a fim de que todos que me acompanham resolvam participar. Ligue para a Fundação Nazaré. Você quer participar? A melhor forma é através deste boleto bancário. Mas nós temos outras formas de colaboração. Ligue para nós e entre em contato com a Fundação Nazaré de Comunicação. Manuela Pacheco, de Belém, parabéns à TV Nazaré pelos novos temas de programação. A transmissão do Círio será feita como nos anos anteriores, é claro. Estamos nos preparando. Não vamos mostrar agora, mas já estão prontos os cenários a serem usados durante o Círio de Nazaré. Está tudo muito preparado. Com muita dedicação, vamos transmitir tudo do Círio. Muito obrigado. Na hora que alguém manda uma mensagem para nós, pelo WhatsApp, ou vem aqui, dá ideias, nós vamos enriquecendo o nosso conhecimento, a nossa percepção, a fim de que possamos aperfeiçoar o máximo possível. Talvez não tenhamos coisas que eu pessoalmente gostaria. Mais programas ao vivo, quem sabe programas de auditório, outras produções. Nós só vamos fazer isso quando tivermos recursos. Nós temos um princípio de não dar o passo maior do que as nossas pernas, que seria uma grande irresponsabilidade. Estamos procurando fazer as coisas com seriedade, com dignidade, no tempo certo. Muito obrigado pelos seus elogios, o reconhecimento do esforço que a nossa equipe faz. Última pergunta de hoje, Cesarina Botelho, de Belém, pergunta quando o novo bispo auxiliar será ordenado. No próximo sábado, às 10 horas da manhã, na cidade de Ourém, do Pará, e depois a sua apresentação oficial à Arquidiocese será no dia 9 de setembro, na Santa Missa, às 9 horas da manhã, na Catedral da Sé de Belém. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.